A construção das casas destinadas às famílias desfavorecidas em Soibada atinge os 90%. O projeto da perfuração de água na aldeia de Weberek do Suco de Dote, em Manufahi, foi iniciado a 17 de dezembro de 2021. A obra deveria ter finalizada a 17 de abril de 2022, mas até a data ainda não foi concluída. O chefe da juventude da aldeia de Weberek, Francisco da Costa, pede ao Programa Nacional de Desenvolvimento dos Sucos para acelerar o projeto a fim de beneficiar mais de 1.000 habitantes no local. Relativamente à questão, o diretor interino do PNDS de Manufahi, Moniz dos Reis, disse que a obra foi suspensa provisoriamente, porque será efetuado um novo preço e o projeto será continuado em breve. A aldeia de Weberek conta com mais de 200 agregados familiares e mais de 1.000 habitantes. Mariano Martins, RTL. Hai, telespectadores, atau hetan informasan aktuais no faktuais, kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, bamedeselu.